Então, amigos, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês, por outro ângulo da câmera, veja só como trabalhou a adaptação que o Arteirinho fez. Vamos ver então?
E aí está, bonitona. E, ou melhor, não tem como ela ficar errado. Como ela foi colada com 6 pedaços de madeira, ela vai ficar muito bonita depois de lixado. Daí eu mostro para vocês. Veja, falta mais um pouquinho para chegar no diâmetro correto. Mas foi muito legal fazer esse trabalho. E aí está, torneando esferas. Ou melhor, torneando bolas para a Copa de 2014. Mais uma peça que veio lá do meu shopping, do Ferro Velho. Eu fiquei de olho nela, namorando, fazendo de conta que não queria. Mas no final acabei trazendo e lapidando, fazendo adaptações. E aqui está, as esferas. Ou melhor, essa aqui seria a bola. Uma bola troféu. Vai ser feito um troféu com essa bola. O entalhador vai fazer os desenhos e deixar igualzinho uma bola para comemorar a Copa 2014. Bom, espero que vocês tenham gostado mais desse vídeo. Adicione ele em seus favoritos. Se inscreva nesse canal. Se gostou, clique em gostei. Isso vai estar ajudando a postar novos vídeos. Lembre-se disso. Abraço, seu amigo Toninho, o Arteirinho VIP.